Aí, gente, o que é que eu fiz? Isso aqui eu fiz, essas madeirinhas, eu cortei do tamanho desse piso aqui, ó. Desse retratário, pra mim poder soldar, que eu não quero soldar em cima desse pra não queimar. Aí eu venho aqui, ó, que pra servir de galga, né? Vou pôr um aqui, pra ele não fechar e soldar tudo no mesmo padrão, pra ficar uma peça única e bem perfeita, tá? Pra não dar. Pode ser que dê alguma diferencinha depois na. Como é que fala? É coisa de 1 milímetro, 1 milímetro e pouquinho, mas normal, viu? Isso aqui vai ser um acabamento rústico mesmo, não tem problema, tá bom? Aí aqui, ó. Aí essa peça aqui, ó, é o canto aqui. Vou soldar aqui, ó, este canto, tá bom? Vou vir aqui, ó.